escute, velho. Senhor presidente, eu tenho o direito de falar aqui, velho. Alô? Pronto, vamos lá. Vamos. Orientação. Eu sou o vereador. Ei, vereador, peça a professora, peça a vereadora para ter educação. Eleica, controle sua colega professora. Se a vereadora professora deixar, eu vou continuar no meu direito de falar. A vereadora Amanda já não aponta para os seus colegas. Então vamos falar dela, então vai ver se ela se lembra dela. A vereadora Amanda nunca deu uma aula numa sala de aula. Recebe dinheiro para ficar encostada na biblioteca. Isso. Prometeu ser vereadora, cometeu um estelionato eleitoral. Disse que não ia receber como vereadora. Você sabe como é que a Amanda recebe, doutor João Nilson? Eu vou lhe dizer agora, em números atuais. A vereadora Amanda Gugel, que disse que se eleger para receber como vereadora no Faustão, como professora, ela recebeu até o mês de outubro, de verba de gabinete, ela requereu com ofício próprio e assinatura, R$557 mil que o seu mandato requereu e gastou com dinheiro público. A senhora recebeu de salário e 13º, que só requer quando pede, R$561.887. Então, vereadora Amanda, a senhora lave a boca e lave o seu dedo, porque o meu processo eu respondo na justiça com muito favor. A senhora cometeu minha ignorância, que eu preciso lhe dizer. A comissão de ética, ela só pode processar e julgar aquilo que é representado. E ninguém representou contra mim, porque este fato aconteceu no meu primeiro mandato. Então a comissão de ética não pode analisar isso. Então eu quero dizer à senhora que a senhora cometeu duas vezes a ignorância com o professor João Nilson. É isso, senhor presidente.